Eu tô tremendo mais que vocês. Boa noite, gente. Boa noite. Sejam todos bem-vindos, principalmente o senhor Paulo, a dona Sandra. A igreja de Jesus se alegra, a igreja de Deus se alegra, e por isso ela se faz presente neste ambiente tão bonito, tranquilo, gostoso, onde a gente vai então renovar os votos, os compromissos que vocês então realizaram há 25 anos atrás. Certo? Estão preparados? De novo. Vai aguentar mais 25? É possível. É? E depois tem mais ainda. Se tiver vida. Por isso que a gente está pedindo a bênção de Deus. Para a gente ter vida. E vida em plenitude, abundância. Por isso que nós estamos. Vamos invocar assim, quem sabe, independente da religião, né, gente? Sendo católico ou não, quem acredita em Deus, acredita em Jesus, acredita na sua bênção, no seu milagre, na sua cura. Então, independente da religião que você for, reze conosco este momento tão bonito. Nós vamos invocar a Trindade Santa, eu passo nos noivos, né? E vocês rezam em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus, que é amor, criou o homem e a mulher e convidou a todos para viverem no amor. E Deus disse: sede fecundos e multiplicai-vos. E a multiplicação de vocês está aqui, né? Dois belos filhos aí, está aí. Muito bem, já fizeram aquilo que Deus pediu de vocês. Então hoje é um dia muito especial para a família de Deus, muito especial. Hoje, mais amadurecidos e coroados dos filhos, buscam mais uma vez proclamar que acreditam na vocação matrimonial, na felicidade, no carinho e nas graças do sacramento do matrimônio, que é doação mútua. Muitos foram as alegrias, inúmeros momentos difíceis e as provações, muitos os desafios. E agora estamos aqui bem unidos a eles para ajudá-los também a agradecer a Deus. Eu gostaria de repente, antes, proclamar uma palavra de Deus, pode? Pode? Um evangelho. Então, eu vou proclamar um evangelho antes, para que a palavra de Deus, então, penetre em cada ser, em cada coração, e assim fortaleça cada vez mais e mais. Então, disse Jesus bem assim: este é o meu mandamento, amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para eles e para que produzais fruto e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo concederá. Olha o que diz a palavra para nós, né, seu Paulo, dona Sandra, para nós casais. Eu estava ali atrás ainda. Muitos casais entravam de mãos dadas, não é? Muitos foram os casais que entraram felizes, tranquilos. E aqui está então a nossa felicidade plena. Quem acredita a minha palavra, hoje não vou dar sermão, não vou fazer isso nem aquilo, mas a minha palavra de repente, esperança e conforto, principalmente nos momentos assim mais difíceis, porque colocar a aliança no dedo
esquerdo, né, aqui em casa, não é simplesmente uma, algo, né, para a gente ver que está casado. É porque no lado esquerdo está o coração, no lado esquerdo está o cérebro, a parte que a gente mais exercita, está a afetividade, está as emoções. Então é assumir uma outra pessoa. Assumir uma outra pessoa, isso não é fácil, né? Isso não é fácil, assumir uma pessoa. E mais 25 anos ainda, assumindo, e querendo, por mais 25 e um pouco mais, talvez, né? Assumir isso. Então isso não é fácil. Por isso que o Evangelho nos anima e anima vocês. Tudo, independente de ser na igreja, gente, agora sim, bem sério assim, independente de você rezar de repente lá na igreja, mas de repente Jesus fala assim, quando você quer rezar, feche a porta do seu quarto, reze ao seu Pai que está oculto, e Ele vos atenderá. E é isso que Ele vem dizer para nós, para todos nós aqui. O que vocês pedirem em meu nome, em nome de Jesus, o Pai do Céu vai conceder a vocês. Então essa é a nossa palavra de conforto, a nossa esperança de vocês continuarem com esse sorriso no rosto e com tantos amigos, né, tantos amigos aí, sinal de que vocês são realmente pessoas de Deus. Muito bem, agora sim. É de livre e espontânea vontade que vocês estão aqui ou não? É? Ninguém obrigou? Não? Então tá bom. Para manifestar o vosso consentimento em selar novamente a sagrada aliança do matrimônio. Agora diante de Deus, diante da igreja, simbolizada pelo padre, pela nossa estola, né, nosso símbolo sagrado, vocês ficam um de frente para o outro, para que todos vejam, deem a mão um ao outro novamente. Que nervosa. Eu, Paulo, te recebo novamente por minha esposa e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da minha vida, porque você é o meu grande amor. Eu, Sandra, te recebo novamente, Paulo, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, porque você também é meu grande amor. Diante de todos os amigos, de toda a comunidade, olhando para ela, Paulo, coragem. Paulo, queres receber novamente por tua esposa, companheira, amiga, que lhe promete ser fiel, amá-la e respeitá-la, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de tua vida? Sim. Forte, tá forte. Sandra, queres receber novamente Paulo por teu esposo? Ele promete ser fiel, amá-lo e respeitá-lo, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de tua vida? Certo. Deus confirma.
confirme este compromisso que manifestaste perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. As alianças. Isso, primeira bênção de Deus. Estendendo nossa mão aqui, gente, todo mundo em direção a eles e as alianças agora. Deus, pela fé de todos os amigos de Paulo e Sandra, pelo testemunho da Igreja, abençoe essas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor, de carinho, de educação.